finalmente consegui a roupinha da Bluey dentro do PKXD. E olha só como ela é legal. Hey, olha só a minha roupinha nova de Bluey aqui dentro do PKXD. Fala sério, essa roupinha é super estilosa. Ela só é um pouco bugada, porque eu fico bem fininho em 2D, igual mesmo o desenho da Bluey, pessoal. Mas eu não tô contente só com essa roupa, porque a Bluey é muito legal, mas ainda falta Bingo e vários outros personagens da família da Bluey aqui dentro do PKXD. Então, eu vou falar com o admin pra ele me dar essas roupas. E se você quer ver essas roupas dentro do jogo, já curte esse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. Agora, vamos aqui falar com o admin. Pelo jeito, você gosta mesmo da Bluey, né? Então vou te dar o novo outfit da família da Bluey no PKXD. Conclua o desafio que eu vou te dar para ganhar a roupinha nova. Eba, viu só que fácil? Ah, mas o que é isso daqui? Eu estou preso em uma prisão. Será que esse é o desafio que o admin estava falando? E, mano, quem tá me prendendo é a própria Bluey. Só que não é qualquer Bluey, galera. É uma Bluey barrigudinha. Ai, meu Deus do céu. Tá, e pelo jeito, galera, aqui também tem outros personagens do mundo da Bluey. E eu acho que esses daqui são os personagens que eu vou ganhar a roupa. Pinha, galera, o Bandit, a Bluey, a Chili e a Bingo. Então, vamos logo concluir esse desafio aqui, porque eu quero muito ganhar essa super roupinha. Eu acho que tudo que a gente precisa fazer é só seguir essas setinhas aqui. Olha só que legal, galera. É seguir essas setinhas aqui, galera. Olha só que legal isso daqui, mano. Boa, já abri aqui a porta, pessoal. E olha só quem tá ali me esperando. A Bluey. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que não foi a Bluey que me prendeu aqui, não, galera. Não pode ter sido ela, né? Tá, deixa eu pular aqui agora. Agora eu pulo pra cá. E, meu Deus do céu. Tá, agora eu tenho que pular pra cá. E agora eu tenho que correr. Beleza, eu acho que eu tô indo bem, né? Eu não posso ficar enrolando muito aqui, não. Tá, agora tem um pouco de obstáculos aqui, uma armadilha. Eu preciso ser o mais rápido possível pra poder ganhar essa roupinha logo. O admin falou que eu não tenho muito tempo. Tá bom, agora eu pulo aqui, agora eu pulo aqui. E beleza, olha só, essa foi por pouco, hein, galera. Agora eu vou ter que descer por esse cano aqui. Tá, acho que agora eu tenho que passar aqui por cima, galera. Eu tava preso naquela cela ali, eu já consegui escapar, ou seja, acho que a gente tá indo bem por enquanto, né? Agora é só não desequilibrar e cair daqui. Beleza, agora vim por aqui assim. E agora acho que eu vou ter que passar pra esse cano daqui. Beleza, pessoal. Boa, acho que eu tô seguindo no caminho certo. Ah, peraí, aqui tá trancado. Acho que não é por aqui não. Onde que é o lugar certo? Olha, galera, eu não sei onde é que é o lugar certo, mas eu tenho que tomar cuidado, porque o policial tá ali. A Bluey, policial, tá ali. E, meu Deus do céu, ela soltou até um pum, pessoal. Vocês viram isso? Que coisa mais fedorenta. Tá, acho que eu entendi. Ali tem um botão que parece que tá ligado bem aqui. Então, eu vou precisar dar uma despistada no policial. Acho que eu preciso clicar aqui nesse botão e depois sair correndo. Tá bom, cliquei no botão. Será que o policial vai deixar eu passar aqui? Policial, com licença. Ai, meu Deus, foi por pouco. Eu achei que ela ia me pegar. E a porta tá aberta ali agora, pessoal. Vamos correndo rápido. Beleza, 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 correndo. Ufa, conseguimos, bem a tempo, galera. Ai, tá bom. Agora eu tô aqui, parece que indo em direção a um banheiro. Tá, eu espero que a gente consiga fugir por aqui. Tá, acho que a gente vai ter que abrir um... Ai, meu Deus, olha, galera, encontrei aqui. Acho que eu vou precisar cavar. Cava, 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 cava. Ai, meu Deus do céu. Galera, eu finalmente voltei pro PKXD. Então, isso quer dizer que a gente concluiu o desafio. Logo, se a gente concluiu o desafio, quer dizer que a gente vai ganhar a nova roupinha da Bluey e da família dela. Quer dizer, a roupinha da Bluey eu já tenho. Agora a gente deve ganhar a roupinha dos outros personagens do desenho. Que legal, mano. Então, vamos nessa. Admin, pode chegar aqui agora, porque eu concluí o desafio que você me deu. Então, acho que você tem que me entregar alguma coisinha. Tá, galera, vamos conferir agora aqui se na nossa listinha de roupas tem alguma coisa nova aqui. E olha só,
Como vocês podem ver, ali tá a roupinha da Blue, e não só da Blue, porque a da Blue a gente já tinha. A gente também tem ali a Bingo, o Bandit e a Chili. Olha só que legal, pessoal. Ou seja, a gente pode virar aqui qualquer um dos quatro personagens principais. Então, como a gente já usou a roupinha da Blue, vamos usar agora a roupinha da irmã dela, a Bingo. E olha só que coisa mais fofa a nossa Bingo dentro do PKXD, pessoal. Como vocês podem bem reparar, ela é igualzinha a Blue, galera. No último vídeo eu mostrei pra vocês a roupinha da Blue em primeira mão. E eu mostrei pra vocês também que a Blue, ela é basicamente um bonequinho, ó. Se eu vir assim de ladinho, vocês conseguem ver que ela é um boneco em 2D. Ou seja, só duas dimensões, largura e altura. Não tem o comprimento, porque o desenho da Blue, ele é todo em 2D. Então a roupinha dela dentro do PKXD é um pouco bugada. É basicamente uma imagem meio borrada na nossa tela. Mas mesmo assim, é muito legal, porque eu nunca pensei que a gente ia poder ter personagens como a Blue aqui dentro do PKXD. E olha só como isso ficou legal, pessoal. Eu simplesmente amei essa nova personagem que a gente tem aqui, que é a Bingo. Mas agora, vamos continuar testando, porque ela não é a minha personagem favorita. Na verdade, o meu personagem favorito é outro, e eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha só ele aí, pessoal! O Bandit, o pai da Blue. Ele é muito, muito engraçado e muito, muito legal. O pai da Blue lembra o meu papai também da vida real. Por causa disso, eu acho que ele é muito, muito legal. E a gente tem ele aqui dentro do PKXD também. E olha só como é legal controlá-lo aqui dentro, pessoal. Como eu falei pra vocês, a roupinha dele é exatamente igual à roupinha da Blue e também a da Bingo, porque ela é uma roupinha em 2D. Ou seja, é um pouquinho bugado. Se a gente vira de ladinho, ele também quase desaparece aqui praticamente, né? Mas mesmo assim, é muito legal jogar com essa roupinha. E agora, vamos testar a nossa última roupinha aqui, que é a roupinha da Chili, galera. E olha só a mamãe da Blue bem aqui dentro do PKXD com a gente também, pessoal. Muito, muito legal e divertido esses novos personagens da Blue, do desenho e da família dela aqui dentro do PKXD. Agora, eu quero saber de você. Calma, antes deixa eu tirar essa roupa aqui. Deixa eu ficar de Noilan logo mesmo, beleza? Você que tá assistindo o vídeo tem que comentar. Qual é o seu personagem da Blue favorito que não apareceu nesse vídeo aqui? Porque se você tiver algum personagem que não apareceu, pode comentar aqui embaixo que no próximo vídeo eu peço pro admin liberar e a gente traz outros personagens do mundo da família da Blue pra cá. Tudo bem, pessoal? E ah, não esquece de comentar também outros desenhos que vocês gostam, porque dessa vez a gente fez um desafio pra conseguir a roupinha da Blue. Mas quem sabe, pessoal, a gente também não faça um desafio depois pra conseguir até outros desenhos aqui dentro do PKXD. Isso ia ser muito engraçado, tudo bem? Então é nóis, pessoal. Eu vejo vocês. Até a próxima. Valeu, falou e tchau!